Porque ninguém pagou nada pra entrar nessa porra, né? Então. Tá bom, quem pagou, obrigado em dobro. Mas tem que agradecer algumas pessoas em especial. O pessoal do bar, o Xamé, o Márcio. Obrigado, mesmo que tenha sido o último show do Valentino. O Grota, o pessoal da câmera. O Yuji. O pessoal que tirou foto, a Nádia, que ajudou na produção. A Nádia. Principalmente também. Enzo. O Júlio mexendo no som, tá sempre com a gente desde o começo. O Enzo também. Agora o Enzo, na verdade, tá antes do começo já. É que nem o final do Maguila. A banda foi toda inspirada nele. Uma coisa que é muito importante é que a gente nessa banda, a gente tem uma certa tendência a se odiar. Então, é por causa disso que vocês que curtem o nosso som são importantes. Vocês dão força pra gente continuar, entendeu? Marcelo Domingues também. Marcelo, isso todo aí. Todo mundo do Trilobita. Todas as garotas que vieram aqui nessa noite também. Tomara que isso aqui tenha sido um adorno de verdade. Que faz o show não ser só uma aglomeração de cueca, enfim. Muito obrigado. Valeu. Um grande abraço a todos vocês, valeu. Janaína Félix, direto de São Paulo para o mundo. Vocês estão curtindo a fina flor e eu só continuar assim, ninguém desligar o microfone, eu vou ficar falando a noite inteira. Boa noite. Tem uma piada muito boa também que eu vou comentar melhor.